fosse un persona quasi. Aia, hai fatto esitato. Ma che roba stai dubitando? Ai, papie, papie, troppi. Ai, amati, vita, italo. Conta che passa palo na cucina. Come limonada, pio colada. Tu resti andando in después ora regalo. Tu sei preso da gaia. Poti cucinta, relax. Disfruta, si con sul pezzo. Sorpresa. Finta, finta. Rilè. Potete mandare a porta Mark Anthony, vai a va vincanta. Ma roba che cazzo. Sta con suona per mira. Quando dire ti che? Mi sta mirando da posti, mi sta mirando, mira. Happy birthday. Nós queremos agradecer o Hopi, aí mais um dia para bem, quero que os bons portos abençoem, e Hopi abençoe para o futuro, me espero que amanhã passe uma noite placenteira, de maneira a companhia, de maneira a colega, nos bandas, e outra maneira para cá, de maneira a ducha doce, de maneira a família, e também me espero que o truco não vai bom, de maneira a Hopi abençoe, e Hopi se ande no futuro, e também me espero que o truco não fique bom, de maneira. No, Tenemos que ir a la mesa con el tiempo, no se hacía. Machado, prendemos un poco.
cosa, mi no che mendi a fona otro terano. Mi che mendi a fogio lo gatti, va bene, sali, va bene. Sali, Samuel, con algo de graça me querá se pavo, mas se há um eta dan pro me precisa. Mas tá bonita, nada encanta bagabunderia aqui dentro, mas tanto onda é que dá fora aqui dentro. Mas também estou louco, bom? A doutor Cox, ora com a ele, né, não? Estou meio nem de confiança, se não tá. Bom, ora com a ele, não, porque eu vim na despensa. Me está pedindo um rende despensa. Ah, bota chefe aqui dentro, se madame canta aqui dentro, tudo tem cá. Enfim, não vai com louco, né? Graças me queira assim com o outro drug. Sim, não estava tomando chá. Sim, mas se bem. Faz drug, Samuel. A doutor Costa, mas siga o trabalho. Vai controlar a taxa de playa, acaba? Ah, sim, Faustina, mas controle acaba. Até quando você tem a prêmio? Aí, Faustina, vamos lá, vocês trabalham agora aqui. Samuel, me dá esse book, não, o que você quer me dar? Mas trazer uma proposição para você adiante. Traz um formulário com o nome de cantor na riba. Cada um que nós sabe controlar, você também tem que ir no computador. E esse bom, aqui também tem o trabalho como da besta, quando é no momento. A well, Michon? Guarda, madame de la media non ci llega, bobisi! No! Mi sa pensa, abo, anto, abo, vai di sì! Un tavolo da sole di confianza, un tavolo da chef! Playa, tiene 500 florina premio! Ma tanto si trova, no? Ma tanto si trova, ma neanche mi la madame canina, che tu vuoi dire cose, stai che la canna 30! Posso non sa quanto si è ancora più da papel a viro? Però dici, da quanto tempo un pacchi a viro? Mira qui, vai con tre a vai di se avo, perché ti dirò con pregis per con placebo. Anto fin luna che tu non devi avere lo stesso salario, buon con la fema da. E vai dire mi messa qui, ta tra cassi, dos luna, trabao di dos, rende, anto cobro un salario. No por... Ehi, mi raccomando, tanto si vuole, no? Ah, mi chiesa, un po' così, si manda in banda. Ma so, io mi serava il tempo, mi dà gana qui, no? Mi un po' planea nada, mi sa come ti tratta, tanto tempo tocca la gossa di ripensione. Ai, Sam, il mamma che pompa, e ne sa papo pensione per il cantore cattoccia, no? Ah, mi sa che era? Ah, non ti chiede pensione, pensione ti chiede, anto, bloc, basci. Ah, mi sa che era che l'unica maniera per ovvio era ricco, no? Ti dico un suete di canna, un biglietto, un buon numero e vende droga. Ma sono di altro forno, non potete trappare, io con un ricco, tamo e la muri vai. Sì, bene. E Samuel, sa che mi ricorda ora qui, lo qual che mi vuole avvisare, mi vuole dire come... Posti, cosero, popo tra terreno. Ah sì, Michon, ma so vada chi brepla a me, però con terreno sì, popo tra terreno, becco. Di come, Faustina? E mira che io ho tra bolita sne qui. Cicchitto, cicchitto. Con altro. Come essa mi fa cicchicci che mi sto scappi da cocco da copri. Ai, sei bene. E fuorra! Che ha fatto? E ruba tanti a chi? Chi ha fatto? Te la vuoi fare la madama trove? Vicky, mira. 10 florin di 32, 26, 26, numero 18, 18, 19. 10 florin di 32, 26 di serie, numero 18, 18, 27. Fuera! Na qua cantor, Samuel? Ora costa bin. Na piedra plata. Piedra plata? A trope! Non comprendemi? Ai no, ai no, ai no. E vediamo un cocchi. E non ha continuato a comprare una piedra plata, non è appena due settimane, ma ciò vi piace una gana. No, mi sa che a uochi sì, con tutto il plato con la gana, non posso fare due piedra plata e una piedra alta. Però guardi, che amita raia, no? Che cosa, che stavo le pia, sì. Sì. Posso turbio che ti metto un camminda? A me servita con l'uscio ma cama, intanto suelta, snegi. E posso sa chico? Mi sta bella, signorita, madame, per me, mi sei è cosa che a uochi. Sono quasi sicuro e ti vedo nervioso, nervioso. Già, però con un ente povero, però con suerte mi sta mangiare contento qui, eh? Vale la pena? Sicuro, sicuro, dove va? Ma non capisco voi, non siamo, eh? Ma nera cosa tira a un dia di mondo che non può sopravvivere. E posso sanno, posso in tura sono di mondo. Mi ta masciati a cuore di cubo.
per di otro bando mi devisa messer comisa per igual cosa. Te ma se via mi devisa signorita Dorothy. Signorita Dorothy, comincia exigibo bene d'ora di numero, no? Schivi ma scata pende un che bom e ora che nevi cobra numero. Sì, Vicky, già stiamo di molto mas minuca. Allo? Ah, da signorita madame? Da fossi! Sì, signorita madame, cosa cammina mi incantò? Ah, pa sombra di un palo duro vuoi trovi? Sì, 2 e 10 florin di essere il numero 32. 26. 26, sì. No, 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 no. Sì, con ami, da 2 sere differenti. E ami. Mi già comprende, signorita madame. Ho sotto 2 e 30 mila florin, da 60 mila florin. Ok, ok. Buon, buon. Ma c'è buon mese. Ti ha chiarato. Ya la vira nervioso, nervioso y cabra. Ay, la cae en bella. Ya, ataque el archimele ahí. Sí, pues como que me animo, Vicky, comprende que me quemé. Está constante vida, complejidad, está constante vida. Y ahora pues tengo la ganan bail. Pues si puedo preocupar por cabeza, una no, pues está la voz de todo el mundo que su costa me está así. No, ese sí te me la botí razón. Pero guarda, pa piano de dar la buon curino, ricche chi non ti chieda di gè, e fichi possa anta ieri mani a me, ma ciò che mi è sta casa, però non andava di sta telefono. Da come sta, si si, sta telefono sei da fare da casa. Oh, ma fa uccidere, ma che vuoi da referire? Ah, ricchino! Vuoto con 2 trifellos, per vuoto cuore parrimo, ma vuoto riba caia sto bombita. Però guardiamo un rato, Faustina, sta bea flecca in due pacienti, ricchi tanto? Ah, mira che io fichi, tende può operare, sì. Riba cavo me se ta chicco bota sta riba caia, chicco. E Faustina sta abomessa me le riba caia? Punta. Passo ora mi chiamo qui, non hai niente, mi sta usando. Passo qui ora bomba un mese, non ti ingane papi, e vanno qua da qua da male. Ehi Samuel, te sotto viva, e ti muoio una casa? Ah, io che fossi una polizia, quello io. Perché mi sa un po'? Lenga capito da chicchi, lenga vacca da grandi, però mica come lenga da bomba, ma la barco con ecco. Ma mira che io Samuel, mo sta por pizza chicco come san che, però amico posso andare mira che, ma vai personalmente da su casa, niente, ma è gai pinta di un pipì te, è gai come tra su carpinteria, a te a me se mi sa mi curi con te, ma tu come ne, guarda, tipo di cosa che devo ne mi consumi, vuoi tu con dottor felò, però vuoi trarre un po' me sgana placa, a te a me da ulmi curi perché ne entra tra voi 200, no por, a tu truco. Prueba total. Te ainda e notre su carci dopo. Faustina, me ne tipo di cosa a sine che nota interessante, ma sono tappi mi salari, sono tappi pagare chi to. Ah, sì, cosa pensa snalzo, lo vuoi in famiglia, fa tu ma libero, fa ta un tucunato, fai. Tende Faustina, scuccia, scuccia. Guantete, ok, guantè. Ata? Asta su palabra non mota usa. Ma su palabra non chico aiuta. Chi ti interessava si ricchi ti vintra la plaga. Ma ti ingannasci che cosa? Ma sa chi ma ti quasi? Sto vivendo su vita. Non ti comincia a come svida io. Vediamo cosa mi fichino. Frappo sacco io. Ma te ne? Ma ti la cagli mi sa un cos. Avo non ti nada di pisami. Ma se vuoi comportare solo un'altra volta un po' di bascia bou. A voi che domi bascia bou. Ai. Bascia bou chico. A tutto un cos. Tapo di sunco aiuta ricchi che da 5 telefoni di Samuele e a me. Ah sì, mi devi stare a snello, posso voler difendere la tua bomba? Sì, posso, ah, ma se sono falso, tu ne hai la lingua di babbo, uè, che tu fa passarsi a voce! Mi sacco di nati, mi sacco di nati, mi sacco di nati, mi sacco, perché mi tagliavo in usto, ma se sei un gente con ricchi da bomba, tu ne hai la fissina che ti avevo, e avrei che ti chiedavo, tu il coso da si babbo, vai cambia, sei un tubo, sei un dottor babbo, andavo a canare, sei un mal, papi, rivedi, molti consensi, e guarda, guarda, figli, guarda, basta che questa, che ok, basta, no, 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 mi dato tu, ma Samuel, ma conoscevi tu, amore, qui a Marica, intorno a 17 anni, quando Marco mi parla, porti mi, sono andato a scopo, porti Santana, sono morto, vai, però redo, faccio, si da cheda. Ecco, ma credi che la malta è il muro, no? Sente, del Santana che viene di defunto, no? Non ti ha cimenti reto, e dentro re ne fa morto. Da dentro cantore che viene di entrare, ciuffa, dosa, cadone, e dentro dai reto. A quel mission, comincia a preparare coppie di 8 giorni. Ma così da Santana, poi tu entri
bom, digo bem, para ter de mim também bem. Agora, se eu explicar uma coisa, Alcina, se tem ideia que eu tenho de bem pôr na minha pão de turdia, não? Na candela, vi, chupamento, me dá um tosco como eu vou querer, vou ter só eu vou ter que dar muro e me sabe. É você, a vida da brua, tá? Com minha mente me dá maté, brua me dá queira de engenho, por um tosco me dá. Rosei ainda tá pior que brua. Então, Samuel, me dá bem pintando. Então, me dê marfissar uma michão, tá bem? Claro, como lá eu vou te marfissar. Tienda, tienda me dá bem comprar coffee para mim 8 dias, então bela para o bem tienda. Vai! Ah, eu vou não me entrarei que já leu esse. Ele tá muito fresco, pensei. Por ora amico nem me discutir. Dico nunca vou te avicinar. Te sou me se reclamar outra coisa? Ah, cocina. Primitivo, não. Ora tem ora é aqui, não vou te avicinar nada. Vou te primitivo minha coisa aí. Minusa, minusa. Como não sabe? Minusa! Como de ora senhorita da hora se vim aqui, nervioso, nervioso também, pelo qual como a cara de ser telefone ora a ti? A da segura da pessoa que tem complot contra ti. Se for, tu prometi que me esse nome está contigo, tu pode usar táctica de aqui, mas outro renda para tranquilizar. Ah? Al contrário. É coisa por afetar a ser mais curioso, você está dois lá de um. Se ademais aqui com viciado. Está entre vos tantos de tu mal comprendimiento. La cena de vida, ¿verdad? Botillo de una agua. Mañana que yo esquina, dalvos cobre traición como danqui. ¿Cena de ende? Net es, por hora te llega a trabola. Siempre te cose así. Nunca es de tiempo. Ela vuelve a ser retrove. Ando rimba de los polémicos y chobón también. Ay, mi Faustina, no consumí, no consumí. ¿Cómo que me no consumí, Samuel? Hasta que corazón da machada moda hoy en día. Ahora aquí, manda la muchachona, anda murió aquí, no te sobró un caimoto, vende grande. Vaya, me hago, entra. Mira, que muchacho, no busca problema que están con ti, mestierio. Manera, Samuel. Dia bom mês a fia 200 florins feita em cano. Te aves, senhorita, da hora tinha essa nada. De como? Posso me dizer nenhum coço. Eu não busco problema com ele, bater essa mulher. Não, não, não. Paga, prometo. Sim, sim, sim. Aí sim, vou me amante que apertar, porque está pagando as peças, não está pagando as peças. Vou preocupar. Vou preocupar. É igual, Faustina, da maneira pouco dia, não? Mas tara, mas já não fique, vou estar. De como? Bota a canela, que trabalha um lado, andou da casa 3 horas no telefone conversar. Esta que dia sei. Lominta, basta ti. Não, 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 vai bem até hora aí. Bota, mira, com sangue de bisabri de Samuel. Então, Faustina, a mim não obter nada, não. Pra tua amizade, tu caraca, não me conhece, menino. Hã? Maneira vorati. Me encara bisabo. Me tá te enganando, tá dando um guanta. Bota, tu tá com essa boca grande que dá um guantinho, uma cuia mariqui. Lo que é que me entendo, que é roba na que tá te nhunta pra taia mariqui. Esse é que me entendo. Ganha, Samuel. Tá de tante, tinha essa canoga grande. Mas que Faustina é um chapéu com loteria veio com o número 14? O que você quer? Está torrendo da mulher? Então agora que ela é homem, faz caceta que a nova senhora cometa. Mas é homem, não? Não, mas é homem. É homem, então vamos casar, divorciar, sim? Divorciar, mas só tem que ir na vida? Então agora para estar vergonha, é da sua vez chiquinha, anda para gostar outro e que nunca não sobe de cima outro. Aí eu vou te falar que é bobo. Nem me sobe um gosto. Se vê na chiquinha que a minha escolha, ela pega uma brinca moça, né, pica, são jogo, a uma grande aqui, que uma larga todo outro, pega a saia, pega a sua rumo pra mim, tu sombra me estreca, e a passou botinho com esse, pra estar vindo com essa jogo. A well, yes, por outra net, não, tá cana piquipi, eu feito renda, então na mesa encarpada, pegar uma na lomba. Pero Samuel, me tá pisado, lo me tem com cinta mira, até mistura. Lo metí con Sina Mira no más que de aquí 10 años. Pasó mal muerto un día bon fulesco. Pero pasó castigo, leña pichi comer. Esta Sina Fiquita, esta Sina Fiquita, pasa muy bien. ¿Cómo te dije, Antón? La que... Buen tarde. ¿Dónde va, señora? Bon, una Fiquita. Ay, la que va a ir a ti, que hombre, señora. Bon, otra cosa que fui por así después que trabajó. Señorita, un cosa aquí, ¿no? Faustina. É típico isso aqui, é que você não sabe ter bom controle. Da rampa dela que é extra. A tua de controle é boa, não está aí boa, não? A vida fica não, senhora. A tua Samuel é boa, não está? É tu não cagana? De medo. Aqui, até aqui, senhora, até aqui. As tu mif. This is strange. A strange? Very strange. Que coisa strange, madame? Se mal passar com, antes era você casa, mesmo coisa. Você ainda passa, não? Mesmo coisa? Sim, sim. Que coisa mesmo coisa, madame? Me deu uma investigação que mais saiu.
Ah, by the way, quem que entra na? É cantor número não? Chanela, Leiba, Rubia. Rubia. Três. A ver, você sabe o que tá passa? Bisa não pá, mas não me yanko Deus que. Ora, na minha mãe, é passo. Papai cantor, né? Na lá que gana, dobro em cobra, seca, mas não houve cantor. Sempre tá dando a tita lá, que é cara, dobro bem. Tem não houve cantor aqui na... Bem cobra, só sem? Sim, e antes se algum pergunte, ora aí. Ah, pero sempre tá dando a tita lá, Mita essa ética assim para entregar uma pessoa para sua legal número. Não, Mita não, Samuel. Mita um pouco. Faustina. Samuela. Ah, vou acompanhar a morada da minha oficina. Então, Samuel, ora vi que bim, bisse me miserige. Ah, está bom, okay? Senhora, sim. Senhora, dora aqui? Quando está levando, se vou costar privado e hora de trabalho. Ai, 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 cá seguro, não, Faustina, lá, papi, nem cozinha, nem seguro. Que, mas bisteira, mas não aqui. Mas bisteira, mas não aqui. Está cara reclamando, não, caminha, é minha filha, nem costa, se foi regla. Tá bom, para verdade. Então, você sabe quando você está então, você está senhora, não? Cerca, madame, caminha. Cerca, madame. Passou a orate, madame, a reclamar, bisteira, é sorte, mas isso trabalho bom. Mas outra coisa aí, madame, para aquele algo extra. Ei, vou dar que recomendar essa coisa, mas já tínhamos de sospechar coisas, Samuel. Faustina aqui, não? Turcos! Essa é essa que a madame, tem turcos. Turcos! Ei, Deus, perdoname, se me dê dúvida na mesa, não tenta mexer com a madame, se não. Ei, fique, vou dar que recomendar aí. Samuel, Faustina tem mais controle para a madame, sua plaga com a madame. Olha que ela não garrou. Me diz seguro que ela vai lá sobre minha loma, me diz seguro. Ai, ela murmura que deve haver um cático. Ah, então fique. A mí a quedar quieto la que. A quedar quieto la que no dice que todo. A mí no por. A mí no por trata gente con dos caras. Es cosa de esta mensaje. Me está vivo. En serio, me está vivo. Tampoco dime que conversar con amiga, dime, no te metes a decirle. Ei, mira aqui, há um dia não vou por confia em ele. Não vou por. Pero se tem 12 anos de comida, confia de minha vida, tá? É amiga de mim, então com abo. Turco, se vou contar para você, não, me saco, tá? Claro, do guarda secreto, me cerca da secreto, sim. Ah? Sim. Imaginava me sa algo divo, ou me hace algo com o banco, me cana para aqui. Não. Ah? Tá, Mônica de Lins, que me tanto. Compa, verdade. Você compreendeu? É, ao vá, me sa se abo, tá compreendendo. Ricky não abim trabalho. Que estava o dever, Faustina, não me quer dizer. Sim, sim, skip e coisa, não ter de um bug, claro. Pero fica, quem me sabe uma coisa aqui. Não por rabia, zundra, consumir, pisar com gente branca, para discriminar gente preta. Pero Deus está aqui, que dá. Não, seguro, seguro, não é embisado. Turno qual é homem e riba assa, sem pensar mesmo, Samuel, no seu lugar, você né? Não me sabe uma coisa, gente branca mesmo que você dirigir. Passou hecho a demonstrar que agora gente preta não é puesto e poder estar machando o povo. Para que você não tipo de renda na manhã Faustina aqui, não? Nanta harry com o dedo cara, nanta punhalado pra ir bolomba. E nem da pescoço sangura. Chup, picada. Tanto tipo de sangura nasce nossa, todo tipo de animal nasce da machacos, hã? Vamos ver, vamos ver, pode me de pastora preto, uma cor que não tem culpa, não. Tá com o elen sale, mas tem com o humana lá, caramba. Auel, me capisabo, huelen, sali. Auel, tu duele mi pebo, sano. Caso huelen, a lo tengo bien contento, Samuel. Porta que tiene de más bonito como vos viste, vos sota. MS no tem pa mí, Vicky, visamos esta cuesta y pa misa. Mira que crans de morto. Ese vos viste, ma, vos que alder nanta vos te pa. Ha, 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 ha,
eres de coque, mi Faustina, me siento grande. Ah, esta que está con ardo, ¿no? No, es para mí. Esta leit, ¿no? Esta no vela, no quiere correr. No, no, esto va a querer manete en el ojo, tiene un manca. Ehi, Vicky, ma quanto ti è che? Amica, vai! No, amica, vai! Ma so, a chi ti ha chiuso? Le piglio con terza guerra mondiale, cava! Ehi, mi pensavo, ma neanche io stai, no? Non mi sta mai strempando nunca l'altra volta! Di con io? Posso da maiena di intervistare e tu cagare il premio? Antonio, che te, ma mi tende che la devo entrare? No, mira che Samuel, mi parte non è neanche un uomo, no? Che aveva sempre subito dei mondi, e la salì promessa di comprare un numero, e la gara di 12 da bimbi in comprare me sabini, no? Uova fuori per neanche te! E Vicky, lo sta colpire per barba, vede? Cosa mi chiamendi, no? Un gente educato e civilizzato, ma è stato finché offendi. Claro, una cosa qua, mi chiamendi, ma gana mi numero, pagami mi stanno a gare in casa. Ora, buon sai di con, no? No, di con io. Passò ta signora so che iba un ganache di 40.000 florin per dia, no, saccando tu premio, po. Anto, è quello da comprare su un florin, dos florin, tre florin, cinque florin di numero, a ma? Tu sei a mettere che da vedere a bestia maratra in tua lomba. E mio figlio, sai, è bene, no? E lei che da mangiare le scrive bene. Posso prendere vai vedere la sua favorzione e lo capo se mi vai. Faustina? Sto prendendo cubo? Sì, madame. Ah, ma che da tutto? Sì, la sua favorzione e lo capo se mi vai. Bon? Bon. Signorita Dora, finché che ti accompagnami? Ablim? Signorita Dora, finché che ti accompagnami? Assolutamente no. Da Roma tale che extra. Negli abiti si era tanto tanto. Da chi sta qui? Fighi commissario si cospa a me? Rambo!